E aí, galera! Salve, salve! Tamo junto aí mais um dia, irmão! Bora! Trabalhando aqui! Vamos que vamos, meu filho, aqui nós não para não! Abri a janela aqui, mó calor, galera! Vários carros passando pelas ruas, vem com o Alex Dex. Não sei se vai dar pra ouvir aí o áudio certinho. Galera, tô prestando atenção aqui na rua, viu? É isso aí, vamos que vamos. Ok. Setinha pra direita. Setinha para esquerda. Muita gente aí, ó, acha que eu chamo Alex. Meu nome é Alexandro. Alexandro. Alexandro Dex. Tamo junto, galera. Tô prestando atenção aqui, ó. Vários carros nas ruas. Aí galera, vou aproveitar aqui, ó, que eu tô fazendo esse vídeo aqui no carro, mandar um grande salve pro meu amigo Sandro da Cal A7. Aí Sandro, Alex Dex também tá fazendo um car vlog. É, rapaz, eu tô falando alto aqui porque o celular tá longe de mim. Far away from me. O celular tá longe de mim. Salve Sandro da Cal A7. Alex Dex fazendo um car vlog aqui também, mano. Já pensou, hein? Mandar um grande salve pro meu amigo Luiz Tamiosso. Salve, Luiz Tamiosso. Tamo junto, tio Lu. Obrigado pela presença. Mandar um salve pro Super Monstro. O Super Monstro é o Igor. Salve Igor, daqui da minha cidade. O canal dele aí tá bombando, mano, no YouTube aqui também. Canal de comédia muito bom. Salve, salve também, Luciano da Bandit 1250. É nóis. Tem uma galerinha aqui na minha cidade que tá começando a fazer mais vídeos agora. Isso daí eu acho bem bacana. Roosevelt. Aqui é a Praça da Caixa d'Água.